Houve alguma mudança depois do acidente do voo Malásia Airlines 370 para conseguir localizar os aviões, tipo alguma tinta que se soltasse no ma ah, o Malásia é aquele que desapareceu. Desapareceu, né? né? Entendi. Não é... sei, teve alguma coisa? Não... Não, porque as aeronaves elas têm ah, o localizador, né? Que é o e até hoje não acharam uma lasa, né? Aí não, não acharam, é localizador ele Deus. realmente ele é muito bom, assim nunca, não, não havia tido um caso depois de ha haver esses localizadores modernos aí de não ser localizado, né? Eu não sei realmente. Certo. O Otoboni Oliveira mandou vir, então. Boa noite, Maurão. Sou fã do casal. Opa. Sou de controladoria. E montei uma apresentação de gestão de empresa toda baseada nos protocolos de aviação. Isso aí, ó. Boa. É, isso aí. pessoal adorou. Vocês têm alguma mania que somente casal de pilotos teriam? Nossa, a gente deve ter. Hein? A gente deve ter várias. Por exemplo. Não, eu acompanho o seu, o seu Insta. É. Eu acompanho. Que você posta assim. Vou tentar voar hoje. Como que é que você posta lá? Ah, é porque, como, que é? Conta é porque aí. É, como o Mauro é piloto de linha aérea, na linha aérea, existe uma coisa muito boa, não só para piloto, mas para os funcionários, que é, é uma concessão de passagem para os familiares. né? Então a gente consegue viajar o mundo aí gastando uma, uma parcela muito baixa, né? E aí, só que esse é o lado bom. O lado ruim é que a gente não tem reserva de assento. Então, eu faço a mala, programo minha viagem, vou para o aeroporto, começa o embarque do avião, acaba o embarque do avião e só ali eu vou saber se eu vou embarcar ou não vou embarcar. É. <laughs> e o sofrimento, como e que é? E o sofrimento. Não, é assim. Quando é, eu tô indo, não vou com ele para acompanhar ele. Até que é menor. Ah, se eu for, se eu for tudo bem, se eu não for volto para casa. Agora é mais tenso quando a gente sai de férias, porque a gente quer chegar logo para aproveitar as férias, Entendi. né? Mas não tem como, né, Sergião? É, esse é o ônus, mas o bônus é muito, é muito bom. bom. Então a gente. E aí eu fiz esses videozinhos no, no Instagram, é, chamando a galera para me acompanhar nessa nessa é legal, saga. Demais. E aí a gente vai, e também não sabe se volta, né? Porque não é porque a gente embarcou para aí que a gente vai embarcar para voltar. Tá. A gente fica lá esperando pra ver se realmente tem, tem assento. E quando é com você, você fica sabendo se ela embarcou ou não? Como que é? No, se ela tá no meu avião, é. sim, sim. Geralmente ah, ela. Tá, você os manda os mensagem? Dá pra... falar, ah, ela avisam. manda. É, ou ela manda mensagem, né, por WhatsApp ali, se ela embarcou logo, né? Se, se embarcar depois, aí eu já desliguei o celular, não adianta. É. Mas geralmente dá pra. Eu sei. Eu sei, às vezes ela tenta me enganar e tenta fingir é. que não veio. sabe? Ah, ela é? esquece que eu tenho a minha equipe ali pra mim. Ah, me, você tem os infiltrados, né? né? é, é. <laughs> <laughs> tem os mas, mas tá de mania, certo. respondendo a, a pergunta ah. dele, a gente tem muito de conversar e, como aeronauta, e às vezes está com os amigos assim. Então, a gente, por exemplo, falou: fala o ETA aí que é a hora que vai chegar. e Ela fala, <laughs> ela tem que se, é, falar alguma coisa para mim é, soletrar. Ela fala alfabeto fonético, né? Alfa Bravo, Charlie, Delta, Eco, Fox. Então, ela consegue falar e consegue entender. E como a gente se entende muito tecnicamente. Às vezes a gente fala umas coisas técnicas um pro outro, assim na cozinha, sabe? E o CRM, assim. o CRM é algo que a gente aplica na, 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 vida, na vida de casal. Na vida de casal? Como que é? Aí vocês podiam dar um é, curso aí, ó. É, essa questão de, de comunicação, de... comunicação, aí, comunicação ó, clara, ó. de saber se o terapia outro... de casal. É. É. CRM baseado na viagem. Olha aí, ó. ó quantos ó. casamentos já acabaram por falta de comunicação Desculpa, ou como comunicação? Você acha? Que falha, todos, né? né? <laughs> exatamente então essa é uma essa é uma olha vamos fazer CRM pô, olha aí, de casal. vamos CRM abrir esse de curso casal, aí <laughs> ó um fio, pô, esse aí vai ser CRM para terapia de casal cara isso aí nossa vai vender igual água mas é. você sabe que essa rotina de tripulante é algo que desperta a curiosidade em muita gente né a gente tem um Instagram lá é, e tem muita gente que vem perguntar, e aí, como é? Quantas vezes você dorme é, em casa, né? Quantas vezes você se vê no mês? Quantas folgas? Quantos dias de trabalho? Essa rotina de tripulante desperta muita curiosidade mesmo, assim. Pra não, gente é, é uma coisa é, tão normal, mas... Não, não tem mas... muita rotina, né? Como que é? É, a rotina é não ter rotina, é, né? É essa, né? Acaba é sendo uma a rotina. É escala mensal, né? Gira é. ali todo mês... Então, é, antes da virada do mês ele recebe a escala dele. Ah, você recebe a escala. É. É. Aí ele Tem sabe é para quais lugares ele vai, e quais, quais dias ele está de folga. Então, às vezes acontece de eu estar no meu aniversário ele não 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 está de folga ou uma data especial também não ganhar folga. Mas também às vezes acontece de, por exemplo, a gente ele ganhar cinco, seis dias de folga direto, a gente pega e vai viajar. Então, tem essa administração mês a mês, assim. O que para algumas coisas Por isso co... que a comunicação é importante, é... né? É. Tá certo. O que para algumas pessoas isso é ruim, mas eu adoro, assim. Eu acho que sai, sai da rotina, sabe? Até esse fato de a gente não se ver todos os dias, a gente não dormir junto todos os dias, eu acho que isso faz muito bem para o casamento, assim. É como se a gente estivesse casado, mas continuando Entendi. namorando, claro. sabe? E isso é uma das coisas que a gente também procura trazer, né? Que o pessoal gosta bastante, que segue bastante por isso. A gente mostra a nossa rotina diária. Eu fico mostrando de um lado, no meu Instagram, ela mostra do lado dela. E a gente mostra como que é que está acontecendo a nossa vida, né, dos dois. E assim é, é bastante interessante. Mas a gente, por exemplo, o nosso Natal quando é? O nosso Natal é o dia que a gente quiser, entendeu? Ah, o ano novo a gente comemora o dia que a gente quiser. A gente faz antes, a gente faz depois. É, lógico, não é toda vez que eu tô voando, né? Tem tripulantes também, tem folga nessas datas. É, mas você é, acaba dando uma desapegada de algumas coisas, é, né? Mas a gente nunca deixa de comemorar. Não, nunca. Sim. Então, às vezes, o Natal. O Natal a é dia 20, a gente está fazendo a nossa ceia com o Peru, com luizinha Porque faz sabe o que no dia do Natal mesmo mas, você vai, vai estar voando, estar, tudo, Exatamente. entendi. Exatamente, mas a gente sempre faz, e é muito legal. E aí a gente tem é, coisas como, por exemplo, é, quando todo mundo está viajando, que as cidades estão cheias, os preços estão lá em cima, a gente está em casa trabalhando. Aí, no meio da semana que ninguém tá viajando, ah, tá é tudo bom, vazio, né? aí a gente vai lá e, e, e viaja. Então, tem, tem muitos benefícios assim. Tem, Imagino. E como que vocês se conheceram? Foi, foi no trabalho? Foi, foi, foi voando. Foi, foi voando? Foi voando. Sabe, foi. A, história, é. sabe a história de é, médico-enfermeira, piloto comissária é. <laughs> Foi ah, isso? Ah, é, isso aí é verdade? Então? Uh, não. Não. No nosso caso, foi... Muita, muita calma nessa hora, porque vai arrumar uma confusão danada, né? Como em todas as profissões, certo, né? Também, né? Tem, tem pessoas solteiras, pessoas que não são claro, casadas, claro. etc, etc. Então, pode acontecer alguma coisa, como em todo lugar, né? É que você passa a maior parte da sua vida no trabalho, né? Então, é natural que você encontre... Mais com a pessoa que trabalha do que Exatamente, com Exatamente. Mas respondendo que... sua pergunta foi em um voo. A gente estava indo para Aracaju, ele era, ele era piloto, era comissário e a ah, gente é? se conheceu nesse voo. Olha só que maneiro. E estamos aí há 17 anos juntos. Aí conheceram ali, começaram a namorar. Começamos tal. a namorar. Encontravam aí... o quê? Nas, nas escalas, sim. Nossa, Nossa a... a gente ia muito. No começo a gente, eu, na verdade a gente meio que não namorou, né? A gente se conheceu casando, é. assim, foi uma coisa bem, bem forte. Assim, a gente no dia que começou a ficar junto já foi ficando junto e ficou junto. Eu Mas como, até hoje. como os dois voavam, era é, e a gente estava em começo de namoro, a gente queria estar tá perto muito tempo, né? Então a gente fazia muito de um e no voo do outro na folga. Entendi. Então ele tava de folga, ele ia no meu voo, eu tava de folga, eu ia no, no voo dele. E aí a gente ficou namorando um ano, aí nós vamos e casamos. Aí, nesse meio tempo, eu decidi virar piloto, e aí fiz meu curso. E aí, ele sempre me apoiando. Aí, saí, da, da, saí da, da, do voo para poder finalizar meu curso de piloto. E aí, depois entrei na linha aérea, e daí a mesma coisa. Ele começou a, a ir comigo nos meus voos.